Fala aí, rapaziada. Boa noite. Hoje é dia 14 de julho de 2022. São 21 horas em São Paulo, né? Eu estava ali no quarto do meu filho. Eu vou até lá no quarto. E de repente, cara, me veio uma letra na cabeça, mano. Todo mundo sabe que eu faço várias músicas, eu faço músicas que tiram uma onda, músicas que falam de coisas sérias, músicas que trazem alegria, né? Já fiz muita porcaria, mas, cara, me veio um algo na cabeça aqui, irmão. Sério. Eu não coloquei o ritmo na música ainda, mas eu. Tá aqui, ó. E eu vou tentar passar aqui o que veio na mente. Parece até loucura, ou se pá, papo de louco. O barato tá estranho, o barato tá muito doido. Eu sinto, eu pressinto que tem algo diferente matando muita gente, que vai vir do céu e que vai vir do mar. Tipo, não sei dizer, não consigo explicar. Mas olha, para quem viver e ver, pode ter certeza, não vai acreditar. O ouro não será nada. O novo ouro, o novo tesouro, será o ar. Vai ter tipo cristalino, de eucalipto. E a tua Ferrari, a tua Lamborghini, a tua gostosa de biquíni, não vai mais viralizar. Criaturas nuas nas ruas, sexo desenfreado, vai estar tudo liberado. A falta de amor, tudo estará fora do lugar. Tem algo acontecendo. O mundo inteiro está morrendo. E ninguém quer se ligar, ninguém quer acordar. Enquanto isso, infelizmente, a mídia mata a gente, te ilude, te deixa mais contente. Mas olha aí, se liga. Tu pode esperar. Tu pode esperar o quê? Vamos lá, segunda parte. Se é a volta de Jesus, eu não sei. Se vai ser o fim do mundo, eu também não sei. Deus não me deu e jamais me daria esse poder de saber, né? Vão me chamar de louco, de chapado, de tiozinho esclerosado, palhaço, idiota, otário. Belê. Belê. Vai que vai. Tudo que vai acontecer é Deus voltando, tá? Deus não volta atrás das palavras que estão na Bíblia. A raça humana está passando, já passou dos limites. E isso Deus não admite. Até porque não foi isso que Deus criou. Não foi esse tipo de raça humana que Deus criou. Veio a febre, a gripe, varíola, Covid e outras variantes que estão chegando. Lá em cima passa o aviãozinho. Você já viu aquele aviãozinho que passa atravessando no céu, lá naquela altura que ninguém nem quase vê o avião, deixando aquela linha no céu? É, meu irmão. Depois vira uma cortina, vira um véu. Quem viver, verá. A intenção dos olhos rasgados é só contaminar, infelizmente. O que eles querem vai chegar. O que eles querem vai chegar. Tudo ficará no seu lugar. Mas tudo tem um preço. Um dia você vai acreditar.